Oi pessoal, tudo bem? Eu vim aqui gravar novamente uma resenha que eu procurei no YouTube e não achei. Se é possível a gente lavar um copo de liquidificador numa máquina de lavar louça. A minha máquina é uma Brastemp 8 serviços. Essa parte aqui de cima, ela vem mais para baixo. Aqui eu regulei ela. Coloquei ela mais pra cima. Aqui. A gente tira. O encaixe dela antigamente era aqui. Então ela ficava mais pra baixo. Tirei ela, botei nesse encaixe aqui. E ela foi mais pra cima pra poder caber mais coisas aqui. E hoje eu bati um bolo e não queria lavar o copo do liquidificador na mão, né? E aí eu vou testar, botar ela aqui na lava-louça pra ver se vai dar tudo certo. Espero que sim. Voltar no rápido, daqui a pouco eu volto aí pra dizer o que aconteceu. Bom, aparentemente tá lavando, encheu, tá lavando normalmente e daqui a pouco eu volto pra poder ver se deu tudo certo, se não teve nenhuma interrupção. Eu botei no programa rápido, ele leva em média 45 minutos pra lavar. Então, povo, 45 minutos depois, saindo uma fumacinha aqui, que ela tá água quente. Bom, lavado. Ficou um pouco de água aqui, porque a máquina ela jorra água aqui em cima e aqui embaixo. Então juntou um pouco, acumulou um pouco de água aqui, mas como esses potinhos aqui era só uma lavagem rápida, não estava com nenhuma sujeira de comida, não ficou nenhum resto aqui. O que eu pensei, pela altura dele, de repente ele não fosse lavar direito aqui dentro. A água tem bastante força, mas ele é mais alto do que um copo normal. Mas lavou direitinho. Os outros utensílios também foram lavados. Eu geralmente deixo aqui um pouquinho aqui dentro para poder escorrer essa água. Eu só tirei mesmo porque eu estou curiosa para saber. Então assim, dá para lavar um copo de liquidificador, se ele couber no seu lava-louça. O sabão que eu usei para lavar foi o Limpol. O Limpol, ele vem em umas pastilhas redondinhas, assim. Às vezes não cabe nessa caixinha aqui. Tem uma caixinha aqui. Às vezes ele fica meio apertadinho, mas a gente acomoda ele direitinho ali. Então foi esse sabão que eu usei para poder lavar. E é isso. Se vocês tiverem mais alguma dúvida referente à utilização da lava-louça, deixa no comentário que eu respondo depois.